Semana Econômica Casa dos Cereais. Ofertas imbatíveis para a sua semana. Confira. Arroz vibrante tipo 1, R$ 6,49. Manteiga sal Italac 500 gramas, R$ 6,49. Tequito Sadia 300 gramas, R$ 3,45. Sucrilhos Kellogg's original, R$ 5,69. Chocolate Bis, R$ 3,75. Bebida láctea Todinho chocolate, R$ 1,19. Casa dos Cereais. Aqui tem economia.